Isso é cultura. E a Serra do Pedro será, sem dúvida, inesquecível na história de Lagoa do Ouro. Quero agradecer a todos que se envolveram neste evento, um evento bonito. Que Deus abençoe a todos os presentes, a todos que vieram, sejam bem-vindos, e que Deus abençoe essa festa, essa cultura. Um forte abraço e que Deus seja louvado por este momento. Eita, e a palavra do nosso prefeito Edson Lopes, bairro do Jão. Agora nós vamos dançar forró, agora vamos beber cachaça, dançar forró e curtir a festa que é bom. Lá no Jão, é contigo, meu irmão. Pessoal, só informando aqui, a gente sai de 2:30, a quebração de 5, 3 faz um pouco.